tá? Nem tenta frear. Bom, aquela engatada não corre muito. Só essas manhãzinhas que eu tenho que me acostumar. A gente vai ter que lavar a moto da mulher. E... Eu fico achando estranho, porque eu fui... Assim que eu tirei a moto, eu consegui... Eita! Segura! Não acelera, tem que... Pois é! Fazer agora ali. Thank you.
Deixa eu passar logo esse negócio aqui.